και δίνει πύρο άσχολα στον κόσμο. Απάντα περιστρέφονται οι πύρο βαθύρο. Η συμμαχή η αρία της πύρη. Τάντος Δίλης. Χρόνια που την προστατεύουνε για 10.000 ακόμη χρόνια. Εγκαταλείψαμε την παλιά μας ζωή για να σταθούμε φρουροί κατά των εχθρών της πηγής μέχρι να σβήσει ο ήλιος. Merda!
Nós dissemos ao povo da cidade do vale que atacaremos ao amanhecer. Mas avançaremos por trás dos Karashi ao nascer da lua. Os prisioneiros que capturamos na Batalha do Oeste serão nossos escudos enquanto avançamos. Poucos sobreviveram à longa marcha pelas montanhas. Mas os que restaram servirão ao propósito da Horda. A cidade brilha como um presente ainda não dado. Nós tomaremos o que quisermos e iremos para casa com nossos espólios. Isso é... especialmente estranho. Eu nunca senti tanto medo. Esta noite, os exércitos da Horda Mongol acamparam no limite do vale, prontos para atacar o coração de Qitej. Nós temos o fogo dos alquimistas pronto para incendiar os invasores. Cada homem e mulher que puder empunhar uma arma, lutará. Nós faremos o que pudermos para apoiar os Atanatos. Mas eu nunca vi sangue ser derramado. Nenhum de nós, cidadãos, viu. Eu nunca matei ninguém, e agora que preciso, temo não ter determinação. Thank you.
enfrentar o Shiloh a qualquer instante. Você acha que pode impedi-los? O máximo que podemos fazer é ganhar algum tempo. Eu vejo você do outro lado. A Câmara das Almas. A Fonte Divina tem que estar lá. Parece que o caminho para o centro da cidade é por aquele portão. Eu falhei. Não haverá perdão para os meus pecados. Encharquei as minhas mãos em sangue em busca do profeta e agora não resta mais nada. Quando o ataque se tornou um cerco, o povo do profeta fez o impensável. Eles viraram suas armas contra as geleiras e enterraram a própria cidade. Os mongóis e o povo do profeta foram esmagados pelo gelo. O Khan e sua horda de guerreiros estão mortos. O povo de Qitej está espalhado e assustado. Eu sobrevivi sozinho, no coração da cidade. E meus únicos companheiros são os soldados imortais do profeta, com seus olhos profanos, fulgurantes. Neste momento, eles caçam os sobreviventes nas ruínas.